Aí pessoal, seja bem-vindo a mais um vídeo do clã Komodo Dragons, aqui pessoal no 360. Galera, muito obrigado aí a vocês que participaram da live e curtiram lá, deram seu joinha lá e estão curtindo cada vez mais offline mesmo. Eu agradeço a todos vocês aí, muito obrigado pela força aí, a todos os assinantes do canal e a vocês parceiros do canal, muito obrigado a todos vocês aí pela força lá, tá? Vou continuar fazendo, mas não tão freneticamente como tava aquela dali. Foi 4 dias seguidos de live de 2, 3, 4 horas. Durante a semana, como eu tava com o meu amigo Matheus aí, já me deu até a dica mesmo. Realmente, eu vou tentar fazer pelo menos uma ou duas lives por semana. Então, desde já eu agradeço a todos vocês mais uma vez. Fiquem aí com os nossos parceiros do canal. Já tem novas parcerias aí que vai aparecer aí no videozinho agora. Bom, galera, vocês viram aí os parceiros do canal e os novos parceiros do canal que estão aparecendo aí, né? Vão lá, dão um joinha, compartilhem os canais dele, vão firme e forte ali, que são muito legais os canais, certo? Não deixem de ir lá para dar uma força para meus parceiros. E agora, galera, vamos apresentar aqui, ó, tá? O nosso amigo aí, o Ghost, que é o nosso amigo Matheus, como vocês já sabem, o Caio aí, que é do Komodo Dragons também, tá? O nosso o amigo, é aí, Caio, como é o nome do teu amigo aí mesmo aí? Essa gamestack dele aí, tá certo. E como vocês sabem, o nosso guerreiro aí silencioso, o Neal, nosso parceiro que tá sempre conosco aqui, todos os vídeos do clã Komodo Dragons, ele tá junto. E como vocês veem aí agora, galera, ele tá com, já com o símbolo do clã Komodo Dragons. Ele agora é o efetivo do clã, galera. Junto com o nosso amigo Caio aí, que recebeu também já o nome, tá vendo aí, galera? Faça como eles. Se inscrevam lá no clã Komodo Dragons. Se quiser, eu mando um convite para vocês. Se seu amigo aí, Caio, quiser também, é só ele dizer, manda ele mandar um convite para eu aceitar ele como amigo, para ele entrar no clã. É só fazer isso, galera. Tá bom? E façam como Beleza. As meninas estão fazendo aí agora, aparecendo aí, ó, deu joinha. Deu joinha aí, galera. Sem o joinha a gente não faz nada. Se inscreve no canal e aperta aquele sininho que tá lá embaixo, ó, o sininho. Aí vocês vão lá, clica e recebe a notificação. E o nosso amigo aí, Augusto aí, é, que é o Matheus, está com um novo canal. É justamente o canal que vocês viram lá, eu mostrando lá no parceiro do canal, o vídeo que vocês viram agora mesmo aí. Certo, galera? Vão lá, ó. Dá força aí para Matheus aí, galera. Para o canal dele subir aí, aumentar aí, muito bom. Vai ter vídeos de jogos por celular também, que vocês curtem muito. Quem gosta de celular, ele também vai postar. Jogos de celular, galera. Fora outras dicas que ele dá, cara. Que ele aí, em computação, quem manja é ele. Não é isso, Matheus? Ô, pô, tamo junto aí. É isso aí, mano. Certo, galera? Então ele não vai nem chegar junto, cara. Fica tranquilo. Vamos ver agora se essa droga segura, né? Vamos lá. Nossa, mano, olha todo o mapa da Terra, isso é uma bosta. É, então, rapaz, eu queria. Primeira vez naquela hora daquele mapa, cara, sempre tem que mostrar esses mesmos mapas. Putz, eu tinha que cair justo naquele mapa. Olha o Matheus aí. Segurando a bandeira aí, Matheus.
sempre que ele tava segurando a ideal, velho, que é o mais forte aí. Concentre-se nas zonas. Agora controlem-nas para conseguirem a vitória. Não me derrube não, essa desgraçada, seu servidor miserável. Não me derrube não. Eu estou sentindo uma treta! Cadê aqui que fica aparecendo? Ai, Clegg. Segura. Cadê o cara? Foi pra onde? Mano, Clegg. Obteve a liderança. Oxi, matou todos. Eu segurei os caras aqui na C, cara. Opa. Ah, tá, para. Como assim? Ah, ele tava de super. Pô, enfrentando dois aqui é o bicho, velho. É, quem tá paradão aqui da gente aqui, hein? Tem um cara lá no final paradão, se certo. Ah, os caras tão indo todo pra A aí, viu? Cuidado. Tô aqui dominando aqui. Eita, levou um T de 12 aqui na cara agora. Zona B, o Kai aí, ó, na área. Vai, Kai, tô te seguindo, Kai. Já voltei, vamos lá. O inimigo capturou a zona B. E aí, os caras tão roubando minha cena na cara dura, hein? Não tô gostando disso, não. Cuidado aí, Matheus. Cai, meu irmão. Sai daí, tá com uma perda, não. Você neutralizou a zona B. Zona C, neutralizada. Zona B, segura. Vai, fica na frente das minas aí. Cuidado aí nas tuas costas aí, Matheus. Tem alguém, tá vindo alguém aí. Zona A, perdida. Aqui, ó, ela ali, ó. Pô, na hora que eu... Agora, vai, Matheus, passa a faca, passa a faca. O inimigo capturou a aí, zona A. Zona C, segura. Pô, na hora, meu irmão. Aí, opa, Matheus já levou, já passou a faca, galera. Ó o Neal, aí, Neal na área. Nossa, não tô vendo nada, mano, os caras tá me comendo. Segura aí que eu tô chegando. Toma. Ai, caramba. Ainda tentei salvar aí, cara, mas não deu não. Vamos na cara. Errou! Cadê? Toma. O cara pra pular, velho. Valeu, Neal. Eita, alguém me acertou lá do lado de fora, cara. Ah, morri. Droga. Mano, ele é muito bom. Vai, Neal, Neal tá junto na A, tô na. Vou lá na C. Zona A, na B aí, que neutralizada. Tô... Zona C perdida. Olha, cuidado que tem um atirador lá atrás do. Matheus, tem um atirador, o cara foi lá pro canto. Ele foi pra direita. Zona A, segura. Ah, para, mano, não dá, velho. Vem aqui na A. Cadê o cara? Olha ali. Tá tudo na B, o cara bem aí, ó. Opa, alguém armou o martelo aí, viu? Zona B, perdida. É, vai ser eu. Tô só esperando o dedo. Não. Eita, me suicidei, galera. Não. Você é burro, cara. Que loucura. Cai aí. Eita, cai a bomba, martelo. B. Vai, cai. Vai, faz a festa aí, cai. Vai, no meio da frente, cai. Vai. Aê. Vai. Aí. Ah, galera. Essa daí foi boa. Tá tudo gravado, viu, Caio? Caralho, que acompanhando. Não dá meio combatente, não. Zona B, neutralizada. O combatente não dá pra enfeitar não, mano. Esse aí. O cara tá dando sangue, velho. É o melhor sniper, né? Eu tô vendo. A melhor classe pro Gripão é o combatente. Vai, galera. Ah, os pessoal tá vindo tudo aí. Fica aí na B aí, ó. Na B, tá aí tudo pra B. Neal, tô com o Neal aí, tô contigo, Neal. Já voltei. Ó, os caras tão zona tudo A, aqui. Munição pesada. Nossa, mano, odeio caçador. Bicho de desgraça. É, ó, o cara, ó, o sniper, eu tô massa pra pegar esse sniper. Ó, o sniper tá na direita aí de vocês aí, ó. É
Aí, é 5. Zona B, perdida. Aí, Matheus. Restam foi ele. Morri! Opa. Ah, opa! Vai, Nel, vai, Nel. Nel pegou o bazuca. Capturou a zona B. Eu tô sem pesado com o sininho. Tom, cadê esse cara? Cadê esse cara? Segura. Tem caça do invisível ali na B, vai. Tô procurando um cara que tava aqui, velho. Tava o caçador que eu ia pegar ele, que tá dando sniper direto na gente aqui, é ele. Cadê? Olha ali, ó. Caçador, ah, não, não é caçador não, que tá. Não tem na zona A, perdida. Ó, tá vindo aí, ó. O inimigo capturou a zona A. Eles pegaram todas, guardiões. Zona C. Nas tuas costas, Gosto. Cuidado aí. Vocês capturaram a zona C. Pegamos a C. Ah, não, mano, eu vou colocar um batente na moral. Vou jogar de demolidor, não. Ah, demolidor é muito ruim, cara. Eu tava querendo fazer a missão dele aqui, mas como combatente. Cuidado aí, tá vindo o cara aí, ó. É o demolidor, pegando aqui. Nossa, o cara chegou largado aqui. Cuidado aí, tem a granada. Meu Deus, cadê? A gangue, aqui, ó. Que estão vindo os pistolas. Quem? Oh, guys! Eu morro, meu cara, dá um murro nesse cara, velho. Esse cara me matou com uma porrada de vez só com um sniper. Zona A. Tinha que dar um murro nele. Não tava seco pra pegar esse cara, velho. Bem lombrada, cadê? Na hora que eu tô com acabe com ela! Ai! Putz, mataram o cara, nem consigo chegar perto dele. Zona C perdida. Peguei a granada aí, mas eita. Não. Ah, tem um cara lá na C. Não, foi tu, foi Caio. Foi tu, foi Caio. Era pro invisível, eu já chegava na entrada já. Eita, que eu dei taque, matei, saiu levando todo mundo aqui. Você neutralizou a zona C. Vamos aqui, cadê esse cara? Vem pra cá, meu irmão, vem pra cá, vocês, cadê os machos? Zona B, segura. Você vem, tá agora vem, agora vem. Controladas. Toma. Boa. Ah, pelo não, né? Mas eu vou perder pra essa espadinha aí, eu vou nada, meu velho. Zona A, perdida. Vou perder pra essa faca nada, galera. Era porque eu demais, não morreu, hein? Só mais um pouco e a vitória é sua! Ah, toma, toma, o inimigo capturou o zona A, perdida. Eita, caramba. Na B, capturou a zona B. Ah, estão indo pra B, viu? Vai, Nel, bota a banca pra ele, Nel. Caio, levou, mas morreu também, Caio. Mas levou. Só levei. Nível 9, mas ficou. Não vai ficar pulando não, caçadorzinho. Chega na C, vamos, Nel. Não precisa na C. Tô indo na C. Zona B neutralizada. Zona cadê, C cadê perdida. O atirador aí? Cadê o atirador? Pegou ele? Atirou em mim, atirou em mim. Cadê ele? Olha ali. A zona C. Zona A. Segura. Tchau, Titã. Opa, os caras estão vindo aqui, viu? Zona C, neutralizada. Olha aí, cuidado. Pô, pensava que eu tava com chuva, eu joguei a granada, ainda bem, velho. Zona C. Nossa, mano, que foi isso, mano? Quem foi que levou aí, hein? Mano, se eu tivesse com a minha... Aê, galera. Bom trabalho, guardiões. Os seus esmortos. Caraca, foi um massacre ali. Aê, galera. A gente venceu, cara. Eu fui uma bosta, na moral. Finalmente uma gravação. Finalmente, galera. Finalmente eu consegui, galera. Olha isso. Olha aí, o gosto. 14,
vergonha. Leal, Caio, eu aqui, galera. Ih, rapaz, todo mundo só ganhou. Caio ganhou biscoito de limão, Leal ganhou um azul, o cara ganhou dois biscoitos de limão. Caramba. Essa foi boa, viu? Essa foi boa.